Dammi. Ehi, apri l'occhio, non scalare. Vai, apri. Calma. Cida, ela tá entrando em desespero. Tá escuro, cara. Aí, tô avançando. Lógico que foi a música chata pra ela poder ouvir. Né, Ami? Cadê o carrinho? Ela sai de cara com o carrinho. No carrinho. Márcio. Ela já mordeu a você. Ela sabe que você que vive. Vem, Ami. Vem, Ami. Vem, Ami. Vem, vem, vem.